pessoal, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui hoje para falar de um evento muito legal que acontece no Brasil nesses períodos de junho, julho e agosto. São as festas juninas e a festa da colheita. Essas festas surgiram há muito tempo atrás, lá em outro país. Eles faziam em forma de agradecimento pela bela colheita que eles tinham feito. Aqui no Brasil também é feito a festa de Santo Antônio, de São João, de São Pedro e várias outras festas, tá bom? Nós vamos aproveitar que estamos em casa nesse período. A gente sabe que não está tendo essas festas por causa do problema que nós estamos vivendo agora, né, no Brasil, que é o problema do Covid-19, mas mesmo assim não é motivo da gente ficar parado, não. Olha como que eu estou, façam assim também. Pega uma roupinha, pode botar um vestidinho, um short, uma bermuda, uma calça, o que vocês quiserem. Se tiver chapéu, coloca também que fica legal, tá bom? Olha o que eu fiz, vocês também podem fazer. É uma fogueira de papel. Essa não queima as nossas mãos e criança pode brincar, tá bom? Então a gente vai brincar de pular a fogueira, tá bom? Peça ajuda da mamãe, do papai ou de outra pessoa para ajudar a pular, tá bom? Se você não conseguir, mas não fique parado. Vamos lá? Viu que legal? Mas eu sei que vai ter gente aí dizendo que não tem a fogueira em casa. Não tem problema. Olha que legal. Pega o travesseiro da mamãe ou do papai e coloca no lugar da fogueira. Assim, você pode brincar também. E para ficar mais difícil ainda, você vai colocando um travesseiro em cima da outra. Vai ficando bem alto para poder você conseguir pular. Mas cuidado para não se machucar, tá bom? Vamos lá? Ó, dá para brincar também, ó. Viu? A gente consegue pular. Eu vou ficar aqui ouvindo a minha música e comendo a minha pipoca, que é uma das comidas típicas desse período. Vamos lá? Faça você também a sua pipoca e vamos brincar de pular a fogueira. Tchau!